Hoje a grande abertura dos Jogos Abertos, né? Mato Grossense, adulto, né? Começando os Jogos às 13 horas em 4 ginásios de esporte, no Ângelo Simval Riva, Maurício Venâncio, Júlio César Sirena e no Fernando Schaeffer, que é no Jardim América. Então hoje os Jogos já começam 1 hora com todas as categorias e logo mais à noite, às 19h30, às 20 horas, é a abertura oficial dos Jogos Abertos. Esse ano é um ano que a gente está tentando retomar a regionalização dos Jogos Abertos, né? Desde 2019, desde o início da gestão do nosso governador Mauro Mendes, a gente realizou aí só etapas estaduais. Esse ano, nosso secretário Jefferson e nosso adjunto Davi Moura pedindo para que fosse regionalizado a questão dos Jogos Abertos. Então nós estamos trabalhando como um evento experimental realmente, sentindo essa necessidade das regiões, se essa carência é verdadeira mesmo dessa regionalização. Né, estamos aqui com 7 municípios representados, né, da região. A gente acredita que é um número bom, estamos com quase 500 atletas e professores envolvidos nesse evento, né, que se dá início aí na tarde de hoje. Então, assim, a gente vem com uma expectativa muito grande, né? A cidade de Juara é uma cidade que já está acostumada a realizar esse tipo de eventos. A gente já realizou aí jogos escolares, jogos estudantis aqui e tem, assim, uma parceria muito grande com a prefeitura, com a Secretaria de Esportes do município. Então, como você disse, a Secretaria do Estado, né, tem esse olhar também para os municípios mais distantes das capitais, né? Então, seria aí essa forma de regionalizar, incentivar também cada vez mais o esporte? É isso, o trabalho do Estado é fomentar o esporte em todos os cantos, né? O governador Mauro Mendes fala assim, ele quer ver o esporte nos 4 cantos do Estado. E é essa missão que a gente vem cumprindo, tentando levar o esporte aos 4 cantos do Estado. E passa pela regionalização dos Jogos Abertos, conseguir chegar aí a todos os municípios. E quais modalidades estarão sendo disputadas aqui em Juara? Nós estamos com as 4 modalidades de quadra, né? Futsal, vôlei, basquete e handball, tanto feminino quanto masculino. E aí a gente consegue atingir aqueles atletas que estavam parados, que não tinham aí uma perspectiva de ter uma competição para eles, né? Eu acho que também passa por isso. O atleta ali, ele completa a maior idade e aí começa a surgir uma grande escassez de competição. Então a gente vem com a competição dos Jogos Abertos também na intenção de pegar aí esse atleta, essa pessoa que está parada e não teve competição, falar, não, pô, agora tem os Jogos Abertos, eu posso participar, vai ser legal. Então é esse o objetivo do Estado, esporte para todos, né? E a faixa etária aí desses atletas, tanto nas categorias masculino e feminino, e aproximadamente quantos que estarão vindo aqui para Juara desses municípios? Então, nós vamos estar com a participação de 7 municípios aqui da região, quase 500 atletas no geral, contando atletas e técnicos, né? Um evento onde a gente tem uma expectativa nossa foi cumprida. Realmente a gente tinha essa meta aí de 500 a 600 atletas. Então acho que com essas modalidades a gente vai poder atingir ou chegar muito próximo desse objetivo que a gente tem. A idade dos atletas é abertos, né? Então os atletas podem ter de 18 a 50 anos, sem problema. Mas a gente insere aí 3 atletas de 17 anos que podem estar aí adentrando as equipes, tá? Então são jogos abertos, mas a gente ainda permite que 3 atletas na idade de 17 anos participem.